O nome original em hebraico do apóstolo Paulo é Shaul, o mesmo nome do primeiro homem que foi rei de Israel, o qual o conhecemos como Saul. O nome Saulo é proveniente da transliteração grega do nome hebraico Shaul, que é Saulos. Em hebraico não há essa variação. O significado de Shaul significa aquele que foi conquistado por meio de orações. Já Paulo vem do latim Paulus e significa de baixa estatura ou de pequena estatura. Paulo nasceu por volta de 4 a.C. Morava em Tarso, na Cilícia, o que agora é a atual Turquia. O apóstolo Paulo foi o maior dos primeiros missionários cristãos. Ele aparece pela primeira vez nos Atos dos Apóstolos sobre o nome de Saulo. Saulo foi criado na fé judaica como um fariseu treinado na estrita observância da lei de Deus. Ele acreditava que a lei deveria ser obedecida por ele e por todos os judeus. Saulo ficou extremamente furioso com a igreja cristã primitiva, acreditando que os primeiros cristãos haviam rompido com suas tradições judaicas. Ele perseguiu ativamente a igreja em Jerusalém. Estudiosos acreditam que, por seu ofício, ele matou muitos cristãos que não negaram sua fé. Para vocês terem uma ideia, enquanto o primeiro mártir cristão, Estevão, estava sendo apedrejado até a morte, Saulo observava as capas dos perseguidores lançadas aos seus pés. Isto é, ele presenciou e apoiou tudo. Tempo depois, Saulo então viajou para Damasco para perseguir ainda mais os primeiros cristãos. E foi aqui que ele teve uma experiência que mudaria tudo em sua vida. O caminho para Damasco. Saulo, enquanto perseguia os cristãos, estava no caminho para Damasco, e lá, Saulo teve um encontro com Jesus Cristo ressuscitado. Veja, ele caiu por terra e ouviu uma voz que lhe dizia: Saulo, Saulo, por que você me persegue? Saulo perguntou: Quem és tu, Senhor? Ele respondeu: Eu sou Jesus, a quem você persegue. Levante-se, entre na cidade. Alguém lhe dirá o que você deve fazer. Os homens que viajavam com Saulo pararam emudecidos. Ouviam a voz, mas não viam ninguém. Saulo levantou-se do chão e, abrindo os olhos, não conseguia ver nada. E eles o levaram pela mão até Damasco. Por 3 dias ele esteve cego, não comeu nem bebeu. Em Damasco havia um discípulo chamado Ananias. O Senhor o chamou numa visão: Ananias, eis-me aqui, Senhor, respondeu ele. O Senhor lhe disse: Vá à casa de Judas, na rua chamada Direita, e pergunte por um homem de Tarso chamado Saulo. Ele está orando. Numa visão, viu um homem chamado Ananias chegar e impor-lhe as mãos para que voltasse a ver. Respondeu Ananias: Senhor, tenho ouvido muita coisa a respeito desse homem e de todo o mal que ele tem feito aos teus santos em Jerusalém. Ele chegou aqui com a autorização dos chefes dos sacerdotes para prender todos os que invocam o teu nome. Mas o Senhor disse a Ananias: Vá, este homem é meu instrumento escolhido para levar o meu nome perante os gentios e seus reis, e perante o povo de Israel. Mostrarei a ele o quanto deve sofrer pelo meu nome. Então Ananias foi, entrou na casa, impôs as mãos sobre Saulo e disse: Irmão Saulo, o Senhor Jesus, que lhe apareceu no caminho por onde você vinha, enviou-me para que você volte a ver e seja cheio do Espírito Santo. Imediatamente algo como escamas caiu dos olhos de Saulo, e ele passou a ver novamente. Levantando-se, foi batizado, e depois de comer, recuperou as forças. Saulo passou vários dias com os discípulos em Damasco. Logo, começou a pregar nas sinagogas que Jesus é o Filho de Deus. Como vocês ouviram, Saulo ficou abalado e cego pela experiência. Como resultado desse encontro, Saulo se tornou um seguidor de Cristo. Ele agora estava convencido de que Jesus ressuscitou e que a observância da lei não era mais necessária para receber a promessa de salvação de Deus. Veja, irmãos, quero que saibam que o evangelho por mim anunciado não é de origem humana. Não o recebi de pessoa alguma, nem me foi ele ensinado. Pelo contrário,
eu o recebi de Jesus Cristo por revelação. Vocês ouviram qual foi o meu procedimento no judaísmo, como perseguia com violência a Igreja de Deus, procurando destruí-la. No judaísmo, eu superava a maioria dos judeus da minha idade e era extremamente zeloso das tradições dos meus antepassados. Mas Deus me separou desde o ventre materno e me chamou por sua graça, quando lhe agradou revelar o seu filho em mim, para que eu o anunciasse entre os gentios. Não consultei pessoa alguma. Logo em seguida, Paulo foi a Jerusalém consultar Pedro. Após suas primeiras viagens missionárias, Paulo foi chamado por Jesus para anunciar o evangelho aos gentios. Ele passou o resto de sua vida viajando em suas missões, estabelecendo igrejas locais e escrevendo para elas. Quando soube de suas realizações e fracassos, as cartas de Paulo são os primeiros registros da vida e da história da igreja primitiva. As cartas de Paulo, inspiradas pelo Espírito Santo, fazem parte do cânon do Novo Testamento. Como registro dos acontecimentos na igreja primitiva, são um registro inestimável da expansão do cristianismo. Os efeitos da conversão do apóstolo Paulo. O dia mais profundo e comovente na vida de Paulo foi quando ele conheceu Jesus Cristo ressuscitado. Paulo era muito respeitado pela comunidade judaica e seus pares, mas ele desistiu de tudo por Cristo. Veja, mas o que para mim era lucro, passei a considerar perda por causa de Cristo. Mais do que isso, considero tudo como perda, comparado com a suprema grandeza do conhecimento de Cristo Jesus, meu Salvador, cuja causa perdi todas as coisas. Eu as considero como esterco para poder ganhar a Cristo. Paulo percebeu que Jesus Cristo foi enviado pelo Pai para trazer salvação para todos. Paulo ensinou que estamos unidos com Cristo na fé e no batismo. Veja, portanto fomos sepultados com Ele na morte por meio do batismo, a fim de que assim como Cristo foi ressuscitado dos mortos mediante a glória do Pai, também nós vivamos uma vida nova. No nível pessoal, os cristãos individuais reconhecem que, quando estão unidos e justificados por Cristo, recebem a graça necessária para vencer o pecado e viver uma vida moral. Essa transformação do apóstolo Paulo nos traz três ensinamentos preciosos. Veremos quais são eles. Primeiro, vida espiritual. Paulo ensina que o amor de Deus está sendo derramado em nossos corações através do Espírito Santo. O Espírito Santo é a fonte de todo o amor. O Espírito Santo cria um vínculo entre nós e Deus como filhos ligados a um Pai. O Espírito Santo não apenas estabelece nosso relacionamento com o Pai. Mesmo sendo fracos, o Espírito Santo nos ajuda a viver fielmente dentro desse relacionamento. É por meio do Espírito Santo que podemos viver em amor por todas as pessoas. Segundo, justificação. Paulo começa retratando a revelação da justiça de Deus na cruz de Cristo e lançando os alicerces para o evangelho da justificação. Deus é fiel cumprindo as promessas feitas na aliança do Antigo Testamento. Através do pecado de Adão e Eva, a família humana foi alienada de Deus. Por meio de Cristo, a família humana é chamada de volta ao relacionamento com Deus. Este processo de reunir a família humana com Deus é chamado de justificação, como você pode ver em Romanos 3, verso 21 a 31. É impossível nos justificarmos. Só somos justificados estando unidos na fé com Cristo Jesus e aceitando o dom da graça conquistado por Cristo. Só podemos ser justificados com Deus e libertos de uma vida imoral aceitando o dom da graça reconciliadora de Deus. Moralidade. Já se perguntou o que significa viver uma vida moral cristã? Pois bem, Paulo pensou profundamente sobre esta questão. Ele foi criado como um judeu fiel. Como vimos, antes de sua conversão, Paulo foi criado para acreditar que seguir o rígido código moral da fé judaica era o caminho para a salvação. Paulo acreditava que a lei é santa e o mandamento é santo, justo e bom. Até aí tudo bem. Acontece que o que Paulo percebeu, no entanto, é que
Por estarmos enfraquecidos pelo pecado de Adão e Eva, era impossível para nós reconectarmos em nosso relacionamento com Deus apenas por meio de nossos esforços. Depois de sua experiência com Jesus Cristo, Paulo percebeu que não estava sozinho no caminho da salvação. Jesus Cristo já realizou a salvação para nós, na fé e no batismo. Os cristãos recebem a graça do Espírito Santo, que é nosso guia constante. O Espírito Santo nos ajuda a viver em relacionamento com Deus e com os outros. Paulo foi um dos líderes da primeira geração de cristãos, muitas vezes considerado a pessoa mais importante depois de Jesus na história do cristianismo. Embora ele fosse uma figura importante dentro do pequeno movimento cristão, ele também tinha muitos inimigos e detratores, e seus contemporâneos provavelmente não lhe davam tanto respeito quanto deram a Pedro e Tiago. Paulo foi compelido a lutar. Portanto, para estabelecer seu próprio valor e autoridade, suas cartas, no entanto, tiveram enorme influência no cristianismo subsequente e garantiram seu lugar como um dos maiores líderes religiosos de todos os tempos. Dos 27 livros do Novo Testamento, 13 são atribuídos a Paulo, e aproximadamente metade do outro. Atos dos Apóstolos trata a vida e obras de Paulo. Assim, cerca de metade do Novo Testamento deriva de Paulo e das pessoas que ele influenciou. Apenas 7 das 13 cartas, no entanto, podem ser aceitas como sendo inteiramente autênticas, ditadas pelo próprio Paulo. Os outros vêm de seguidores que escreveram em seu nome, que muitas vezes usaram material de suas cartas sobreviventes e que podem ter tido acesso a cartas escritas por Paulo que não sobreviveram mais. Embora frequentemente útil, a informação em Atos é de segunda mão e às vezes está em conflito direto com as cartas. As 7 cartas imbuptáveis constituem a melhor fonte de informação sobre a vida de Paulo, e especialmente seu pensamento na ordem em que aparecem no Novo Testamento. Elas são Romanos, 1 Coríntios, 2 Coríntios, Gálatas, Filipenses, 1 a Tessalonicenses e Filemão. A provável ordem cronológica, deixando de lado Filemão, que não pode ser datada, é 1 a Tessalonicenses, 1 a Coríntios, 2 Coríntios, Gálatas, Filipenses e Romanos. Cartas consideradas deuteropaulinas, provavelmente escritas pelos seguidores de Paulo após sua morte, são Efésios, Colossenses, Tessalonicenses, 1 e 2 Timóteo e Tito. São provavelmente escritos por membros da escola paulina, uma geração após a sua morte. Paulo era um judeu de língua grega da Ásia Menor. Sua cidade natal, Tarso, era uma grande cidade no leste da Cilícia, uma região que fazia parte da província romana da Síria, na época da idade adulta de Paulo. Duas das principais cidades da Síria, Damasco e Antioquia, desempenhou um papel proeminente em sua vida e letras. Embora a data exata de seu nascimento seja desconhecida, ele foi ativo como missionário nas décadas de 40 e 50 do século I depois de Cristo. A partir disso, pode-se referir que ele nasceu mais ou menos na mesma época que Jesus, ou um pouco mais tarde. Ele foi convertido à fé em Jesus Cristo por volta de 33 depois de Cristo e morreu provavelmente em Roma por volta de 62 a 66 depois de Cristo. Em sua infância e juventude, Paulo aprendeu a trabalhar com as próprias mãos. Seu ofício, fabricação de tendas, que continuou a praticar após sua conversão ao cristianismo, ajuda a explicar aspectos importantes de seu apostolado. Ele poderia viajar com algumas ferramentas de trabalho em couro e se estabelecer em qualquer lugar. É duvidoso que sua família fosse rica ou aristocrata. Mas como achava notável que às vezes trabalhava com as próprias mãos, pode-se supor que não fosse um trabalhador comum. Suas cartas são escritas em koiné, ou grego comum, e não no elegante grego literário de seu rico contemporâneo, o filósofo judeu Filo de Alexandria. E isso também argumenta contra a visão de que Paulo era um aristocrata. Além disso, ele sabia datar e podia escrever com a própria mão em letras grandes.
embora não nas letras pequenas e elegantes de um escriba profissional. Até a metade de sua vida, Paulo era membro dos fariseus, um partido religioso que surgiu durante o período posterior do Segundo Templo. O pouco que se sabe sobre o antigo Paulo, o fariseu, reflete o caráter do movimento farisaico. Os fariseus acreditavam na vida após a morte, que era uma das convicções mais profundas de Paulo. Eles aceitavam as tradições não bíblicas como sendo importantes quanto à Bíblia escrita. Paulo refere-se à sua experiência em tradições. Os fariseus eram estudantes muito cuidadosos da Bíblia hebraica, e Paulo foi capaz de citar extensivamente a tradução grega. Era bastante fácil para um jovem brilhante e ambicioso memorizar a Bíblia, e teria sido muito difícil e caro para Paulo, adulto, carregar dezenas de pergaminhos volumosos. Por sua própria conta, Paulo era o melhor judeu e o melhor fariseu de sua geração, embora afirmasse ser o menor apóstolo de Cristo, e atribuiu seus sucessos à graça de Deus. Paulo passou grande parte da primeira metade de sua vida perseguindo o nascente movimento cristão, atividade a qual ele se refere várias vezes. As motivações de Paulo são desconhecidas, mas parecem não estar ligadas ao seu farisaísmo. Os principais perseguidores do movimento cristão em Jerusalém eram o sumo sacerdote e seus associados, que eram saduceus, que pertencem a um dos partidos. E Atos descreve o principal fariseu, Gamaliel, defendendo os cristãos. É possível que Paulo acreditasse que os judeus convertidos ao novo movimento não fossem suficiente observadores da lei judaica, que os judeus convertidos se misturassem livremente com os gentios convertidos, isto é, não judeus, associando-se assim práticas idólatras ou que a noção de um Messias crucificado era censurável. O jovem Paulo certamente teria rejeitado a visão de que Jesus havia ressuscitado após sua morte, não porque duvidasse da ressurreição como tal, mas porque não teria acreditado de que Deus escolheu favorecer Jesus ressuscitando-o antes do tempo do julgamento do mundo. Quaisquer que sejam suas razões, as perseguições de Paulo provavelmente envolveram viajar de sinagoga em sinagoga e instar a punição dos judeus que aceitavam Jesus como o Messias. Os membros desobedientes das sinagogas foram punidos com alguma forma de ostracismo ou com açoites leves, que o próprio apóstolo Paulo mais tarde sofreu pelo menos 5 vezes. Embora ele não diga quando ou onde, de acordo com Atos, Paulo começou suas perseguições em Jerusalém, uma visão em desacordo com sua afirmação de que ele não conhecia nenhum dos seguidores de Cristo em Jerusalém até bem depois de sua própria conversão. Paulo estava a caminho de Damasco quando teve uma visão que mudou sua vida. De acordo com Gálatas 1, verso 16, Deus lhe revelou seu filho. Sim, Jesus apareceu para ele. Especificamente, Paulo afirma que viu o Senhor. Embora Atos afirme que perto de Damasco ele viu uma luz brilhante e ofuscante, após essa revelação que convenceu Paulo de que Deus realmente havia escolhido Jesus para ser o Messias prometido, Paulo então foi a Jerusalém para conhecer os principais apóstolos de lá. E logo ele retornou à Arábia, em Damasco, a oeste da Síria. Após essa reunião, ele começou suas famosas missões no oeste, pregando primeiro em sua terra natal, a Assíria e a Cilícia. Durante os próximos 20 anos ou mais, meados dos anos 30 a meados dos anos 50, ele estabeleceu várias igrejas na Ásia Menor e pelo menos 3 na Europa, incluindo a igreja em Corinto. Durante o curso de suas missões, Paulo percebeu que sua pregação aos gentios estava criando dificuldades para os cristãos em Jerusalém, que pensavam que os gentios poderiam se tornar judeus para se juntarem ao movimento cristão. Para resolver a questão, Paulo voltou para Jerusalém e fez um acordo. Foi acordado que Pedro seria o principal apóstolo para os judeus e Paulo o principal apóstolo para os gentios. Paulo não teria que mudar sua mensagem, mas faria uma coleta para a igreja de Jerusalém, que precisava de apoio financeiro.
Embora nas igrejas gentias de Paulo dificilmente estivesse bem, em Romanos 15, verso 16 e 17, Paulo parece interpretar a oferta dos gentios, simbolicamente sugerindo que é profetizada peregrinação dos gentios ao templo de Jerusalém, com suas riquezas em suas mãos. Sim, o próprio Isaías já tinha profetizado isso. Veja: levante-se, refuja, porque chegou a sua luz, e a glória do Senhor raia sobre você. Olhe, a escuridão cobre a terra, dessas trevas envolvem os povos, mas sobre você raia o Senhor, e sobre você se vê a sua glória. As nações virão a sua luz, e os reis ao fulgor do seu alvorecer. Olhe ao redor e veja, todos se reúnem e vêm a você. De longe vêm os seus filhos, e as suas filhas vêm carregadas dos braços. Então o verás e ficarás radiante. O seu coração pulsará forte e se encherá de alegria, porque a riqueza dos mares lhes será trazida. E a você virão as riquezas das nações. Manadas de camelos cobrirão a sua terra. Camelos novos de Midian e de Efá virão todos os de Sabá, carregando ouro e incenso e proclamando o louvor ao Senhor. Também é óbvio que Paulo e os apóstolos de Jerusalém fizeram um acordo político para não interferir nas esferas um do outro. Digamos que seria uma facção da circuncisão dos apóstolos de Jerusalém, que argumentava que os convertidos deveriam se submeter à circuncisão como um sinal de aceitação da aliança entre Deus e Abraão. Mais tarde, quebrou esse acordo pregando aos gentios convertidos tanto em Antioquia quanto na Galácia e insistindo que eles fossem circuncidados, levando a algumas das mais fortes invectivas de Paulo. No final dos anos 50, Paulo voltou a Jerusalém com o dinheiro que havia levantado e alguns de seus gentios convertidos. Lá, ele foi preso por levar um gentio muito longe no recinto do templo, e após uma série de julgamentos, foi enviado a Roma. Os livros que Paulo escreveu traz muitos relatos, sendo alguns de milagres e provisões de Deus, que ao nosso ver são bênçãos do céu. Mas durante sua caminhada, ele também passou por muitas provações, como Jesus já havia dito aos discípulos. Veja, eu lhes disse essas coisas para que em mim vocês tenham paz. Neste mundo vocês terão aflições, contudo, tenham ânimo, eu venci o mundo. Dito isso, vamos ver agora quais foram as provações que o apóstolo Paulo enfrentou. Vamos lá. Abandono. Na segunda carta pastoral em que Paulo escreve ao seu filho espiritual Timóteo, ele está com a intenção de incentivar a fidelidade a Deus e para que o mesmo fique firme na fé em Cristo Jesus. Mas no verso 15 do capítulo 1, Paulo afirma que foi abandonado por seus amigos quando estava na viagem à Ásia. Veja, você sabe que todos os da província da Ásia me abandonaram, inclusive Fígelo e Hermógenes. Prisão. Paulo estava juntamente com seu amigo Silas, pregando em Filipos, na Macedônia, e havia uma mulher adivinha, possessa de demônios, que estava importunando eles há dias. Então, em Atos capítulo 16, verso 18, Paulo ficou indignado, voltou-se e disse ao Espírito: em nome de Jesus Cristo, eu lhe ordeno que saia dela. No mesmo instante, o espírito a deixou. Isso irritou muito os senhores daquela escrava, pois eles deixariam de ganhar dinheiro. E assim levaram Paulo e Silas para a praça principal. E mediante de tal acusação, eles foram açoitados e presos. Veja, depois de serem severamente açoitados, foram lançados na prisão. O carcereiro recebeu instrução para vigiá-los com cuidado. Certa vez, os judeus da Ásia, que odiavam Paulo, o veem no templo em Jerusalém e acreditam erroneamente que ele está trazendo gentios não convertidos para uma parte da área do templo onde eles eram proibidos. Eles o acusam cuidadosamente de delito e provocam um motim contra ele. A multidão violentamente colocou as mãos sobre ele e o arrastou para fora do templo.
quando eles o começam a espancar, mas o exército romano aparece e salva a vida dele. Veja, ele reuniu imediatamente alguns oficiais e soldados, e com eles correu para o meio da multidão. Quando viram o comandante e seus soldados, pararam de espancar Paulo. Para a segurança de Paulo, ele é levado à noite por 200 soldados romanos a Cesareia. É em Cesareia que reside o governador Félix, e onde pode ser ouvido o julgamento contra o apóstolo. Ele o mantém preso por mais de 2 anos na esperança de que alguém ofereça um suborno para liberá-lo. Após isso, Paulo é finalmente enviado a Roma de navio para que César ouça seu caso. Lá, ele ficou um tempo em uma casa alugada. Sentença de morte. Quando Paulo estava na província da Ásia, recebeu uma sentença de morte, a qual o mesmo perdeu a esperança de viver, mas continuou firme nas promessas de Deus. Veja, de fato já tínhamos sobre nós a sentença de morte, para que não confiássemos em nós mesmos, mas em Deus, que ressuscita os mortos. Ele nos livrou e continuará nos livrando de tal perigo de morte. Nele, temos colocado a nossa esperança de que continuará a livrar-nos enquanto vocês nos ajudam com suas orações. Assim, muitos darão graças por nossa causa, pelo favor a nós concedido em respostas às orações de muitos. Provação em alto mar. Após as acusações sofridas pelos judeus, Paulo, com base na lei especial concedida para cidadãos romanos, apela para ser julgado por César, com base no direito de ser um cidadão romano. Paulo foi entregue a um centurião chamado Júlio, que era responsável pela segurança de Paulo e outros presos. Uma das primeiras paradas no caminho foi um lugar chamado Mirra. Em Mirra, Paulo e seu guarda centurião mudaram para um navio alexandrino. Logo depois disso, o mar ficou muito agitado e todos ficaram nervosos. Alguns a bordo começaram a pensar que deveriam parar o navio em algum porto e esperar até que as tempestades de inverno passassem. Finalmente, o navio chegou a um lugar chamado Bons Portos. Paulo pensou que este seria um bom lugar para parar e passar o inverno, mas o proprietário do navio, o piloto e outros concordaram que deveriam tentar navegar para outro porto próximo chamado Fenice. Mas Paulo os advertiu: "Senhores, vejo que a vossa viagem será desastrosa e acarreterá grande prejuízo para o navio, para a carga e também para nossas vidas." Mas não quiseram ouvir Paulo. Por final, aos olhos de outras pessoas, ele era apenas um prisioneiro, e pensaram que um navio poderia sobreviver às tempestades. Então partiram, mas logo tudo começou a dar errado, como Paulo havia avisado. Fortes ventos atingiram o navio, e era tão forte que os marinheiros do navio pensaram que o barco poderia quebrar e afundar. Eles tentaram amarrar cordas ao redor do barco para evitar que ele se quebrasse. Eles jogaram toda a carga no mar para tornar o navio mais leve. Como último recurso, eles até recolheram todas as cordas e peças que faziam o navio funcionar e também as jogaram no mar. Isso foi um desastre. Como a tempestade continuou por muitos dias e noites, quase todos do navio pensaram que o navio afundaria no mar e todos morreriam. Depois de terem passado muitos dias sem comer, Paulo disse a todos no navio: "Os senhores deveriam ter aceitado o meu conselho de não partir de Creta, pois assim teriam evitado este dano e prejuízo. Pois ontem à noite apareceu-me um anjo do Deus a quem pertenço e a quem adoro, dizendo-me: Paulo, não tenha medo. É preciso que você compareça perante César. Deus, por sua graça, deu-lhe as vidas de todos os que estão navegando com você. Assim, tenham ânimo, senhores. Creio em Deus que acontecerá do modo que me foi dito. Devemos ser arrastados para alguma ilha." Mas alguns dos marinheiros não acreditaram em Paulo.
Quando viram uma ilha ao longe, tentaram pegar o bote salva-vidas e fugir com ele. Paulo viu o que estava acontecendo e disse aos seus guardas que se os marinheiros saíssem, ninguém poderia ser salvo. Então, quando os marinheiros levantaram o bote salva-vidas pela lateral do navio, os soldados cortaram todas as cordas e deixaram o bote cair no mar. Por tudo isso, Paulo continuou a confiar em Deus. Havia um pouco de comida no navio, então Paulo reuniu todos e disse-lhes que oraria e então todos comeriam juntos. Finalmente, todos começaram a ouvir Paulo. Na manhã seguinte, todos podiam ver alguma terra à distância. Eles não sabiam, mas a terra era a ilha de Malta. Quando o navio atingiu um banco de areia e começou a se despedaçar, todos entraram em pânico. Alguns dos soldados até queriam matar Paulo e os outros prisioneiros, para que não escapassem. Mas Júlio, o soldado centurião, sabia que Paulo não escaparia. Paulo estava tentando ajudá-los o tempo todo. Júlio parou os soldados e manteve Paulo a salvo. Paulo disse a todos para ficarem calmos. Ele os lembrou de que Deus os manteria seguros. Então, aqueles que sabiam nadar pularam na água e nadaram para a praia. Aqueles que não sabiam nadar agarraram-se à madeira flutuante do navio e a seguraram até chegar à costa. Envenenamento. Após essa provação, Paulo chegou à ilha de Malta. Todo mundo estava com frio, então começaram a pegar lenha para acender uma fogueira na praia. Quando Paulo pegou um pedaço de madeira, ele não sabia que uma cobra venenosa estava embaixo dele. A cobra picou Paulo e ele a jogou no fogo. As pessoas continuaram observando Paulo porque achavam que ele morreria com o veneno da cobra. Estudiosos acreditam que era uma víbora e poderia facilmente matar Paulo. Mas as pessoas da ilha sabiam muito bem qual era o efeito da picada daquela víbora. Mas Paulo não morreu. Ele nem ficou doente. Todos da ilha ficaram maravilhados com este milagre, a ponto de acreditar que Paulo era um deus. Açoites. Em uma de suas cartas, o apóstolo Paulo lembra essas ocasiões em que apanhou por açoites por pregar o evangelho. 5 vezes recebi dos judeus, uma 40 de açoites menos um. Agora sim podemos entender por que a citação, uma 40 de açoites menos um. Os judeus, principalmente as autoridades, gostavam de se gabar de que seguiam a lei de Moisés à risca. Então, quando alguém ia receber a pena de açoites, poderia ocorrer da pessoa que estava aplicando a penalidade de açoites se perder na contagem. Se isso ocorresse, o penalizado receberia mais de 40 açoites, e isso seria descumprir a lei. Para evitar a possibilidade desse possível erro, a ordem era de dar no condenado, ao invés dos 40 açoites, o máximo possível, a quantia de 39, para deixar claro que ele não estava recebendo mais de 40 açoites. Com essa ordem, os juízes dos casos esperaram cumprir plenamente a lei de Moisés, descrita em Deuteronômio capítulo 25, verso 2 e 3, nunca deixando de exercer 40 açoites ao condenado, conforme mandava a lei. No entanto, a fala de Paulo sobre uma 40 de açoites menos um também demonstra a hipocrisia do judaísmo daquela época, onde buscando cumprir a lei de Moisés à risca, descumpriam a vontade de Deus, fazendo oposição ao evangelho, perseguindo os servos de Deus e aplicando penalidades para crimes inventados. É um típico mau uso, ou melhor, manipulação da lei para fins corruptos. Ah, e aqui tem um detalhe interessante. Esse açoite que Paulo e anteriormente Jesus também sofreu era chamado de azorrague. Ele tinha 12 tiras de couro e na ponta dessas tiras ou era ossos de carneiro afiado ou pontas de ferro. Uma chicotada era equivalente a 12 cortes expondo a carne viva do condenado. 40 chicotadas dessa era cerca de 480 cortes profundos no corpo. Provações não registradas.
Paulo passou por muitas provações que, na maioria, não foram detalhadas, mas ele nos dá um resumo em sua segunda carta escrita à Igreja de Corinto, que na ocasião começaram a duvidar da sua posição de apóstolo, por não ter participado originalmente dos 12, e por isso ele revela sua coragem e amor sacrificial. Veja, trabalhei muito mais, fui encarcerado mais vezes, fui açoitado mais severamente e exposto à morte repetidas vezes. 5 vezes recebi dos judeus 39 açoites. 3 vezes fui golpeado com varas. 1 vez apedrejado. 3 vezes sofri naufrágio. Passei uma noite e um dia exposto à fúria do mar. Estive continuamente viajando de uma parte para outra. Enfrentei perigos nos rios, perigos de assaltantes, perigos dos meus compatriotas, perigos dos gentios, perigos na cidade, perigos no deserto, perigos no mar e perigos dos falsos irmãos. Trabalhei arduamente, muitas vezes fiquei sem dormir, passei fome e sede, e muitas vezes fiquei em jejum. Suportei frio e nudez. Em Damasco, o governador nomeado pelo rei Aretas mandou que se vigiasse a cidade para me prender, mas de uma janela na muralha fui baixado numa cesta e escapei das mãos dele. Irmãos, não consigo pensar em ninguém em toda a Bíblia, além de Cristo, é claro, que viveu uma vida de gratidão mais do que o apóstolo Paulo. Isso é significativo, considerando as terríveis provações e sofrimentos que ele passou, servindo assim de exemplo de vida cristã. Pois, de fato, nós iremos passar por dificuldades, mas saiba que isso tem um propósito que vem de Deus e devemos aceitar, assim como o apóstolo Paulo escreveu. Tudo isso é para o bem de vocês, para que a graça, que está alcançando em número cada vez maior de pessoas, faça que transbordem as ações de graças para a glória de Deus. Por isso não desanimamos. Embora exteriormente estejamos a desgastar-nos, interiormente estamos sendo renovados dia após dia, pois os nossos sofrimentos leves e momentâneos estão produzindo para nós uma glória eterna que pesa mais do que todos eles. Assim, fixamos os olhos não naquilo que se vê, mas do que não se vê, pois o que se vê é transitório, mas o que não se vê é eterno. Paulo cegou um mágico. Durante a sua primeira viagem missionária, o apóstolo Paulo visitou Chipre, onde converteu a fé cristã de um procônsul chamado Sérgio Paulo. Há uma tradição que diz que o apóstolo Paulo escolheu seu próprio nome em memória da primeira conversão em seu ministério apostólico. O procônsul se voltou para Cristo depois que o apóstolo Paulo feriu Elimas com cegueira, o mago que tentou desviar o procônsul de Cristo. Veja como isso aconteceu. Mas Elimas, o mágico, esse é o significado do seu nome, opôs-se a eles e tentava desviar da fé o procônsul. Então Saulo, também chamado Paulo, cheio do Espírito Santo, olhou firmemente para Elimas e disse: Filho do diabo e inimigo de tudo que é justo, você está cheio de toda espécie de engano e maldade. Quando é que vai parar de perverter os retos caminhos do Senhor? Saiba agora que a mão do Senhor está contra você, e você ficará cego e incapaz de ver a luz do sol durante algum tempo. Imediatamente, vieram sobre ele névoa e escuridão, e ele, tateando, procurava quem o guiasse pela mão. O procônsul, vendo o que havia acontecido, creu profundamente impressionado com o ensino do Senhor. Paulo e a cura do aleijado. Na cidade de Listra, o apóstolo Paulo apelou ao nome do Senhor Jesus Cristo e assim curou um homem aleijado. E detalhe, ele era aleijado de nascença. Devemos salientar mais uma vez que existe uma importante conexão ontológica entre a fé e as curas descritas na Sagrada Escritura. O apóstolo Paulo curou aquele homem quando viu que ele tinha fé para ser curado.
Esse milagre foi tão grande e surpreendeu tantos habitantes locais que eles até quiseram fazer sacrifícios a Paulo e a Barnabé, que também estava operando milagres com Paulo. Tomando-os como Zeus e Hermes, eles diziam: "Os deuses desceram até nós em forma de homens." Sim, irmãos, eles acreditavam que Zeus e Hermes desceram do Olimpo para operar aqueles milagres. Na cultura daquele povo, Zeus era o deus dos deuses, soberano do Monte Olimpo, deus do céu e do trovão. Já Hermes, que eles acreditavam ser o apóstolo Paulo, era o deus da velocidade e do comércio. Hermes protegia os viajantes mágicos e adivinhos. Foi muito difícil para os apóstolos tranquilizá-los depois disso. Como disse, a Bíblia diz que o povo queria oferecer vários sacrifícios a eles, mas rasgando suas vestes, deixaram bem claro ao povo o seguinte. Ouvindo isso, os apóstolos Barnabé e Paulo rasgaram as roupas e correram para o meio da multidão gritando: "Homens, por que vocês estão fazendo isso? Nós também somos humanos como vocês. Estamos trazendo boas novas para vocês, dizendo-lhes que se afastem dessas coisas vãs e se voltem para o Deus vivo, que fez o céu e a terra, o mar e tudo que neles há." Paulo expulsa espírito da adivinha. Em Filipos, o apóstolo Paulo expulsou um espírito imundo de uma mulher que ganhou muito dinheiro para seus senhores, pela qual predizia o futuro. Veja, certo dia, indo nós para o lugar de oração, encontramos uma escrava que tinha um espírito pelo qual predizia o futuro. Ela ganhava muito dinheiro para seus senhores com adivinhações. Essa moça seguia a Paulo e a nós gritando: "Estes homens são servos do Deus Altíssimo. Eles anunciam o caminho da salvação." Ela continuou fazendo isso por muitos dias. Finalmente, Paulo ficou indignado. Voltou-se e disse ao espírito: "Em nome de Jesus Cristo, eu lhe ordeno que saia dela." No mesmo instante, o espírito a deixou. Paulo ressuscita um jovem. Em Troade, o apóstolo Paulo fez um milagre que impressionou a todos. Paulo ressuscita um jovem chamado Eútico, que ficou tão cansado durante a longa homilia do apóstolo que adormeceu. Como estava sentado perto da janela aberta, perdeu o equilíbrio e caiu de 3 andares e morreu pela queda. Mas a Bíblia diz que: "Mas Paulo desceu, lançou-se sobre ele e, abraçando-o, disse: 'Não se preocupem, porque a vida dele está nele.'" Mais tarde, as pessoas o trouxeram vivo e toda a igreja se consolou com isso. Só por curiosidade, para termos uma boa ideia de como era a aparência desse menino, essa imagem que vocês estão vendo de uma catacumba retrata bem esse episódio. O interessante é que podemos ter uma boa ideia de como eram as características do apóstolo Paulo e do jovem que ele ressuscitou. Legal, né? Vamos lá para o próximo tópico. Paulo é picado por uma serpente venenosa. Paulo e Lucas, após o naufrágio, descobriram que estavam em uma ilha chamada Malta. Veja, os habitantes da ilha mostraram extraordinária bondade para conosco. Fizeram uma fogueira e receberam bem a todos nós, pois estava chovendo e fazia frio. Paulo ajuntou um monte de gravetos, uma víbora, fugindo do calor, prendeu-se à sua mão. Quando os habitantes da ilha viram a cobra agarrada na mão de Paulo, disseram uns aos outros: "Certamente esse homem é assassino, pois tendo escapado do mar, a justiça não lhe permite viver." Mas Paulo, sacudindo a cobra no fogo, não sofreu mal nenhum. Eles, porém, esperavam que ele começasse a inchar ou que caísse morto de repente. Mas tendo esperado muito tempo e vendo que nada de estranho lhe sucedia, mudaram de ideia e passaram a dizer que ele era um deus. Paulo cura os doentes da ilha. Essa passagem é seguinte do tópico sobre a serpente. No verso 7 diz que, próximo dali, havia uma propriedade pertencente a Públio, o homem principal da ilha. Ele nos convidou a ficar em sua casa e por 3 dias, bondosamente, nos recebeu e nos hospedou.
Seu pai estava doente, acamado, sofrendo de febre e disenteria. Paulo entrou para vê-lo e, depois de orar, impôs-lhe as mãos e o curou. Tendo acontecido isso, os outros doentes da ilha vieram e foram curados. Milagre dentro da prisão. Paulo e Silas foram levados presos por pregar o evangelho, e dentro da prisão, eles começaram a louvar o Senhor, e aconteceu algo incrível. Veja. Por volta da meia-noite, Paulo e Silas estavam orando e cantando hinos a Deus. Os outros presos os ouviam. De repente, houve um terremoto tão violento que os alicerces da prisão foram abalados. Imediatamente, todas as portas se abriram e as correntes de todos se soltaram. Paulo batiza 12 homens. É claro, o apóstolo Paulo deve ter batizado muito mais do que 12 pessoas, mas no caso aqui, foi relatado em especial porque estes homens nem sequer haviam ouvido falar do Espírito Santo. Veja só o que aconteceu. Enquanto Apolo estava em Corinto, Paulo, atravessando as regiões altas, chegou a Éfeso. Ali encontrou alguns discípulos. Ele lhes perguntou: "Vocês receberam o Espírito Santo quando creram?" Eles responderam: "Não, nem sequer ouvimos que existe o Espírito Santo." "Então, que batismo vocês receberam?" perguntou Paulo. "O batismo de João", responderam eles. Disse Paulo: "O batismo de João foi um batismo de arrependimento. Ele dizia ao povo que cresce naquele que viria depois dele, isto é, em Jesus." Ouvindo isso, eles foram batizados no nome do Senhor Jesus. Quando Paulo lhes impôs as mãos, veio sobre eles o Espírito Santo, e começaram a falar em línguas e a profetizar. Eram ao todo uns 12 homens. Paulo cura multidões. Pois é, Deus fez milagres inusitados pelas mãos de Paulo, de modo que até lenços ou aventais eram trazidos de seu corpo para os enfermos, e as doenças os deixavam, e os espíritos malignos saíam deles. Isso está escrito em Atos capítulo 19, verso 11 e 12. Os milagres do apóstolo Paulo foram grandes e numerosos. No entanto, Paulo escreveu como ninguém que não são milagres e curas, o que é importante na vida cristã, mas o amor. Paulo queria que eles fossem irrepreensíveis, inocentes e sem mácula quando o Senhor Jesus voltasse. Você pode ver isso nos versos que estão aparecendo aí na tela. Paulo considerava o sofrimento e a morte prematura como punição para aqueles que pecaram, mas não acreditava que a punição do cristão pecador significasse condenação ou destruição eterna. Ele pensou que aqueles que creram em Cristo tornou-se uma pessoa com ele, e que essa união foi quebrada pela transgressão comum. Paulo considerou possível, no entanto, que as pessoas perdessem ou traíssem completamente sua fé em Cristo, e assim perdessem a participação em seu corpo, o que presumivelmente levaria à destruição no juízo. Os padrões morais de Paulo coincidiam com a visão mais estrita das comunidades judaicas da diáspora de língua grega, isto é, a dispersão dos judeus de sua pátria tradicional. Paulo, como seus contemporâneos judeus, o erudito e historiador Flávio Josefo e o filósofo Filo Judaico, se opuseram completamente a uma longa lista de práticas sexuais, como a prostituição, atividades homossexuais, relações sexuais antes do casamento e casamento meramente para satisfazer o desejo físico. No entanto, ele exortou os cônjuges a continuarem a ter relações sexuais, exceto durante os horários reservados para a oração.
Essas visões ascéticas não eram desconhecidas na filosofia grega, mas eram padrão nas comunidades judaicas de língua grega, e é provável que Paulo as tenha adquirido em sua juventude. Alguns filósofos pagãos, entretanto, estavam mais inclinados do que Paulo a limitar o desejo e o prazer sexual. Por exemplo, o filósofo estoico Musonius Rufus, do primeiro século depois de Cristo, pretendia restringir as relações sexuais conjugais à produção de filhos. Alguns aspectos da ética sexual judaica não eram geralmente aceitos entre os gentios a quem Paulo pregava. O comportamento sexual, portanto, tornou-se uma questão substancial entre ele e seus convertidos, e por esta razão, suas cartas frequentemente se referem à ética sexual. Suas outras visões morais eram tão simples e diretas para os leitores antigos quanto para os modernos, sem assassinato, sem roubo e assim por diante. Para todas essas questões, ele trouxe na própria expectativa da perfeição que seus convertidos muitas vezes achavam difícil satisfazer. A oposição de Paulo à atividade homossexual e o divórcio eram geralmente de acordo com a ética sexual judaica. A atividade homossexual masculina é condenada na Bíblia hebraica em Levítico 18, verso 22 e Levítico 20, verso 13, ensinamentos que o cristianismo segue, em parte graças a Paulo, mesmo quando desrespeitou a maioria das leis de Levítico. A proibição de divórcios de Jesus, juntamente com a visão de que o Novo Testamento, após o divórcio, se o cônjuge ainda estiver vivo, é adultério. Isso o diferencia da maioria dos outros judeus e gentios. Paulo aceitou a proibição, mas fez uma exceção no caso de cristãos casados com não cristãos, isto é, julgo desigual. A consequência foi que, em algumas formas de cristianismo, o único motivo para o divórcio é o adultério do outro parceiro. Até o século XX, as leis de muitos governos estaduais e nacionais refletiam essa visão. Dois aspectos distintos dos ensinamentos morais de Paulo foram muito influentes na história do cristianismo e, portanto, na história do mundo ocidental. A primeira é sua preferência por total celibato. Veja, é bom que o homem não toque em mulher. Essa visão pode ter sido uma questão pessoal para Paulo, e foi uma opinião que ele não tentou impor em suas igrejas. Ele foi motivado em parte pela crença de que o tempo era curto. Como ele disse, seria bom se as pessoas se dedicassem inteiramente a Deus durante o breve intervalo antes do retorno do Senhor. A preferência de Paulo pelo celibato, em combinação com um elogio de Jesus aos que não se casam, ajudou a estabelecer no cristianismo ocidental um sistema de moralidade de duas camadas que persistiu sem contestação até a Reforma Protestante. A camada superior consistia daqueles que eram inteiramente celibatários, como em diferentes momentos da história da Igreja, monges, freiras e padres. Os cristãos casados só podiam aspirar ao nível inferior. Embora o celibato fosse praticado por um pequeno movimento ascético, gentil e por alguns pequenos grupos judaicos, o judaísmo dominante não promovia o celibato, por causa do mandato bíblico: sede fecundos e multiplicai-vos. Foram as passagens de Paulo e Mateus que fez do celibato uma questão importante na história ocidental, especialmente cristã. A segunda advertência distinta e duradoura de Paulo diz respeito à obediência aos governantes seculares. Em sua carta aos Romanos, no capítulo 13, dos versos 2 a 7, ele afirmou que quem resiste à autoridade resiste ao que Deus designou, e àqueles que resistem incorreção em julgamento. Em séculos posteriores, essa passagem foi usada para apoiar a doutrina do direito divino dos reis, que sustentava que o poder real vinha de Deus e dava autoridade bíblica ao ensino da Igreja de submissão aos governantes, não importa o quão injusto eles fossem. As epístolas do apóstolo Paulo são recursos indispensáveis para qualquer cristão que busca a Deus no mundo moderno. O que são as epístolas paulinas? As epístolas paulinas, ou as epístolas de Paulo, foram cartas escritas à igreja primitiva pelo apóstolo Paulo. Deus preservou muitas dessas cartas para nós como livros da Bíblia.
Essas epístolas antigas contêm informações valiosas sobre a vida cristã moderna, ao mesmo tempo que nos fornece um retrato da igreja cristã primitiva. Paulo escreveu mais livros da Bíblia do que qualquer outro autor, incluindo Moisés, Salomão e qualquer um dos apóstolos originais. Ele é acreditado por ter escrito pelo menos 13 livros no Novo Testamento, 14 se incluirmos o livro de Hebreus. Seus escritos foram examinados por mais estudiosos e estudantes das Escrituras do que talvez qualquer outro autor da Bíblia. As epístolas paulinas são essenciais para ler e estudar se quisermos uma compreensão mais completa das Sagradas Escrituras. Mas o quanto você entende sobre esse livro? Por que eles foram escritos? Para quem foram escritos? Quais eram os problemas com os quais Paulo estava lidando nessas muitas cartas? O que é uma epístola? Epístola é simplesmente uma palavra que significa mensagem escrita ou carta. Algumas das epístolas de Paulo foram escritas em celas de prisão, comumente chamadas de epístolas da prisão de Paulo. Algumas são dirigidas a indivíduos e algumas são dirigidas às congregações. As cartas de Paulo foram principalmente ditadas a um secretário, exceto para a carta aos Gálatas, pelo menos parte do qual Paulo diz que escreveu com as próprias mãos. Paulo escreveu essas cartas ao longo de um período de aproximadamente 15 a 20 anos entre 48 e 67 d.C. As estimativas das datas em que essas cartas foram escritas variam ligeiramente de autoridade para autoridade, mas estavam dentro desse prazo geral. As Epístolas Paulinas e o começo da história da Igreja Primitiva. As cartas de Paulo nos fornecem uma visão sobre as congregações da Igreja Cristã Primitiva no primeiro século. O que podemos aprender com essas 14 cartas que foram preservadas para nós sobre inspiração direta de Deus? Ao estudar cuidadosamente, podemos encontrar respostas para muitas perguntas, tais como: quem eram essas pessoas para quem Paulo escreveu? O que elas acreditaram? Que desafios eles enfrentaram? Como os ensinamentos de Paulo diferem das práticas do Antigo Testamento? O que era importante para esses primeiros cristãos? Como eram as congregações de suas igrejas? Por que eles foram perseguidos tão severamente? As cartas de Paulo se aplicam a nós hoje? Cartas de Paulo em ordem cronológica. As epístolas paulinas não aparecem na Bíblia na mesma ordem que foram escritas. Nem todas as autoridades bíblicas concordam com a ordem correta das cartas de Paulo. Mas as pistas dos contextos dentro das próprias cartas, juntamente com evidências extra-bíblicas, nos permitem fazer uma suposição razoável precisa. A ordem é: primeiro a Tessalonicenses, segundo a Tessalonicenses, Gálatas, 1 Coríntios, 2 Coríntios, Romanos, Efésios, Filipenses, Colossenses, Filemão, possivelmente Hebreus, né? Visto que o autor não é claro, 1 Timóteo, Tito, 2 Timóteo. Quando Paulo não estava escrevendo cartas para as congregações da Igreja Primitiva, ele as visitava pessoalmente ou viajava pelo Império Romano para espalhar a mensagem do Evangelho. Essas viagens estão registradas no livro de Atos, dando-nos uma visão extra tanto das próprias epístolas paulinas quanto da estrutura de tempo geral em que Paulo teria escrito essas epístolas. Por exemplo, os livros de Efésios, Filipenses, Colossenses e Filemão teriam sido escritos enquanto Paulo estava sob prisão domiciliar em Roma. Paulo escreveu Hebreus? Não está claro se Paulo escreveu o livro de Hebreus ou não. Ao contrário de suas outras epístolas, seu nome não aparece em nenhum lugar da carta. Algumas tradições antigas atribuem o livro a Paulo, mas as primeiras cópias disponíveis dos manuscritos da Bíblia não incluem o nome do autor. O propósito das cartas de Paulo. Muito do conteúdo das epístolas paulinas visava corrigir os falsos ensinos e comportamento negligente que se infiltrava nas congregações da igreja primitiva. Não demorou muito para que heresia, falsas doutrinas, começassem a se infiltrar na igreja primitiva. Muito do conteúdo das epístolas paulinas visava corrigir os falsos ensinos e o comportamento negligente que infiltravam nas congregações da igreja primitiva. Mas Paulo também era um encorajador. Muitas de suas cartas são cheias de esperança, sempre perseverante. Ele diz: "Prossigo para o alvo, pelo prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus."
Paulo estava cheio de uma profunda preocupação por todas as igrejas. Ele não queria nada mais do que ver o povo de Deus permanecer fiel ao seu chamado e se juntar a ele, reivindicando a coroa da justiça, como ele diz: a coroa da justiça que o Senhor, o justo juiz, me dará naquele dia, e não somente a mim, mas também a todos que amaram o seu aparecimento. Aqui estão apenas alguns dos tópicos que Paulo aborda nessas cartas: divórcio e novo casamento, falando em línguas, consciência cristã, obras e graça, dons espirituais, a ressurreição, vegetarianismo, escravidão, o papel da mulher na igreja, condução dos cultos da igreja, paternidade, identificar e nomear líderes da igreja, o lugar da lei de Deus em relação à salvação. Uma visão geral das epístolas de Paulo. Romanos proclama que Jesus Cristo é o Salvador de todos os homens e mulheres, sejam judeus ou gentios. Mostra o caminho para a vida eterna por meio da vida, morte e ressurreição de Jesus Cristo. Tanto 1 quanto 2 Coríntios foram escritos para a igreja de Corinto e lidam com a necessidade de reconhecer e eliminar o pecado de nossas vidas. A congregação é instruída a amar uns aos outros, a aguardar o glorioso retorno de Jesus Cristo a esta terra. Gálatas, Paulo estava lidando com alguns que tentavam convencer os gentios de que eles precisavam ser circuncidados para serem justificados diante de Deus. Paulo mostra que só podemos ser justificados e perdoados pela fé em Jesus Cristo. Então, precisamos viver no Espírito, produzindo fruto do Espírito que não infringe a lei. Efésios explica que Cristo que une as pessoas. Quando abraçamos a Cristo, deixaremos o velho homem e abraçaremos um novo estilo de vida, o caminho do amor, o modo de ajudar uns aos outros. Filipenses é uma carta para as congregações em Filipos, encorajando-os a continuar com suas boas obras a serviço dedicado a Deus. A congregação em Filipos foi uma fonte constante de encorajamento para o apóstolo Paulo. Colossenses é uma admoestação para resistir a algumas das ideias filosóficas pagãs da época, como o ascetismo e as ideias que se desenvolveram no gnosticismo. O caminho para Deus é por meio de Jesus Cristo e da obediência à sua lei moral de amor. As duas cartas aos Tessalonicenses tratam da questão de que quando Jesus Cristo retornará. Muitos esperavam que Cristo retornasse naquele tempo, mas, segundo a Tessalonicenses, revela que o tempo do fim será precedido por certos eventos que ainda não ocorreram. As epístolas pastorais de 1 e 2 Timóteo e Tito foram escritas aos ministros para tratar de questões que afetavam diretamente as congregações que serviam, como as qualificações para presbíteros e diáconos, ajudando viúvas e evitando argumentos inúteis, disputas tolas e todas as contendas. Na curta carta de Filemon, um membro de Colossos, Paulo tenta encorajar a conciliação entre Filemon e um escravo que fugiu dele e se tornou cristão. Hebreus não dá o nome de seu autor, mas algumas tradições antigas o atribuíam a Paulo. Hebreus trata a construção da nova aliança entre Deus e seu povo. A antiga aliança entre Deus e os descendentes de Israel está agora sendo substituída por uma nova aliança tornada possível por um novo sumo sacerdote, isto é, Jesus Cristo. Em vez de bênçãos físicas pela obediência à letra da lei para os descendentes de Abraão, pessoas de todas as nações que agradam a Deus por se esforçarem para obedecê-lo de acordo com o espírito da lei podem receber o dom de Deus, a vida eterna por meio de Jesus Cristo. As epístolas paulinas apontam para o reino de Deus. O apóstolo Paulo foi um dos maiores servos de Deus e foi usado por ele para proclamar com ousadia as boas novas do vindouro reino de Deus ao mundo no primeiro século e, por meio dessas epístolas, a pessoas de todas as épocas. As epístolas paulinas não importam apenas alguns milhares de anos atrás. As lições que Paulo ensina nessas cartas são igualmente importantes para nós hoje, à medida que também caminhamos em direção à coroa da justiça. Então, cada uma dessas cartas é de vital importância para entendermos. Monoteísmo.
Paulo, como os outros judeus, era um monoteísta que acreditava que o Deus de Israel era o único Deus verdadeiro, mas ele também acreditava que o universo tinha vários níveis e estava cheio de seres espirituais. O universo de Paulo incluía regiões abaixo da terra, conforme Filipenses 2, verso 10, o terceiro céu ou paraíso, conforme você vê em 2 Coríntios 12, verso 1 a 4, e seres que ele chamou de anjos, principados, governantes, potestades e demônios, conforme você vê em Romanos 8, 38 e 1 Coríntios 15, verso 24. Ele também reconheceu o líder das forças do mal, a quem chamou de Satanás, conforme você vê em 1 Coríntios 5, verso 5 e também em 1 Coríntios 7, verso 5. E o Deus desse mundo, em 2 Coríntios 4, verso 4. Ele declarou em 1 Coríntios 8, verso 5, que há muitos deuses e muitos senhores. Embora ele quis dizer os chamados deuses, ele tratou o pecado como um poder personificado ou semi-personificado. Apesar de tudo isso, Paulo acreditava no momento certo, o Deus de Israel enviará seu filho para derrotar os poderes das trevas. Cristologia. Originalmente, Jesus tinha apenas um nome, Jesus. Ele era referido como Jesus de Nazaré, filho de José, ou Jesus, filho de José de Nazaré. Quando era necessária maior precisão, durante sua vida, seus discípulos podem ter começado a pensar nele como o Messias, que significa Cristo na tradução grega, um ungido que restauraria Israel. Após sua morte e ressurreição, seus seguidores regularmente se referiam a ele como o Messias. Deus o fez Senhor e Messias. Em algum momento, seus adeptos também começaram a se referir a ele como Filho de Deus. Paulo empregou tanto Cristo quanto Filho de Deus livremente, e ele também é responsável pelo uso generalizado de Cristo, como se fosse um nome de Jesus e não seu título. Paulo às vezes mostra conhecimento de que o Cristo era um título, não um nome, mas mais comumente ele se referia a Jesus como Jesus Cristo, Cristo Jesus ou mesmo Cristo, que diz que Cristo ressuscitou dos mortos. Em todos esses casos, Cristo é usado como se fosse parte do nome de Jesus. Vários grupos judaicos, no entanto, esperavam reis ou messias diferentes, e esses títulos, portanto, não tinham significados precisos quando os cristãos começaram a usá-los. Filho de Deus, na Bíblia hebraica, é usado metaforicamente. Deus é o Pai, os seres humanos são seus filhos, e esse uso continuou na literatura judaica pós-bíblica. O povo judeu em geral poderia ser chamado de filhos de Deus, e o singular filho de Deus poderia ser aplicado a indivíduos que eram especialmente próximos de Deus, como nem Messias nem filho de Deus transmitissem automaticamente um significado específico. O significado desses termos deve ser determinado, estudado como cada autor os usa. Dentro de Filipenses capítulo 2, versos 6 a 11, Paulo afirma que Cristo Jesus era pré-existente e veio à terra. Ele se esvaziou assumindo a forma de servo, nascendo em semelhança de homem. Isso soa como se Jesus fosse um ser celestial que apenas parecia ser humano. Em Romanos 1, verso 1 a 6, Paulo escreve que Deus declarou que Jesus era filho de Deus, ao ressuscitá-lo dos mortos. Isso soa como se Jesus fosse um ser humano que foi adotado. Embora ambos os pontos de vista, que Jesus não era realmente humano e que ele não era realmente divino, tivessem uma longa vida no cristianismo, a igreja decidiu, em meados do século IV, que Jesus era totalmente divino e totalmente humano. Essa solução, no entanto, parece não estar na mente de Paulo, e levou séculos de debate para evoluir. O pensamento de Paulo sobre a obra de Jesus, em oposição à pessoa de Jesus, é muito mais claro. Deus, segundo Paulo, enviou Jesus para salvar o mundo inteiro. Conforme agora pouco observado, Paulo prestou atenção especial à morte e ressurreição de Jesus. Sua morte, em primeiro lugar, foi um sacrifício de expiação pelos pecados de todos. Os primeiros cristãos influenciados pela antiga teoria de que uma morte poderia substituir outras, acreditavam que Jesus morreu na cruz para que os crentes escapassem da destruição eterna. Para Paulo, no entanto, a morte de Jesus permitiu que os crentes escapassem não apenas das consequências da transgressão,
mas também do poder do pecado que leva à transgressão. O crente foi batizado em Cristo, tornando-se um como ele, conforme você vê em Gálatas 3, versos 27 e 28. Isso significa que através da morte de Cristo, o crente batizado morreu mística ou metaforicamente e assim morreu para o poder do pecado que reinou no mundo. A morte com Cristo deu novidade de vida no presente e garantiu ser ressuscitado com ele no futuro. A morte de Cristo, então, derrotou o pecado em ambos os sentidos. Seu sangue trouxe expiação pela transgressão e sua morte permitiu que aqueles que estavam unidos a ele escapassem do poder do pecado. O universo físico também precisava ser libertado da escravidão à decadência. O fato de que os crentes individuais pudessem escapar do pecado não libertou o mundo inteiro. Quando chegasse a hora certa, Deus enviaria Cristo de volta para salvar o cosmos, derrotando todas as forças restantes do pecado e para libertar toda a criação. Uma vez que Cristo derrotasse todos os seus inimigos, incluindo a morte, ele entregaria a criação a Deus para que Deus fosse tudo em nós, conforme você vê em 1 Coríntios 15, verso 20 a 28. E Romanos 8, verso 18 a 25. Nesta grande visão da redenção da ordem criada, Paulo mostra quão profundamente ele acreditava em um Deus, Criador do céu e da terra, e na importância cósmica do seu Filho, Jesus Cristo. A lei romana exigia que as causas fossem ouvidas rapidamente e os inimigos do apóstolo em Jerusalém não estavam com falta de zelo para comparecer ao seu julgamento. Assim, depois de 5 dias, conforme Atos 24, verso 1, o sumo sacerdote Ananias e alguns membros do Sinédrio apareceram. Eles vieram para o julgamento de Paulo com um desses advogados que atuavam nos tribunais das províncias, onde as formas do direito romano eram imperfeitamente conhecidas e a língua latina imperfeitamente compreendida. O homem cujos serviços profissionais foram contratados nessa ocasião para acusar Paulo chamava-se Tértulo. O nome é romano, e não há dúvida de que ele era italiano e falou essa ocasião em latim. A informação criminal foi formalmente apresentada ao governador. O prisioneiro foi convocado, e Tértulo apresentou as acusações contra ele em um discurso definido. Veja. Quando Paulo foi chamado, Tértulo apresentou sua causa a Félix. Temos desfrutado de um longo período de paz durante o teu governo, e o teu providente cuidado resultou em reformas nesta nação. Em tudo e em toda parte, excelentíssimo Félix, reconhecemos estes benefícios com profunda gratidão. Todavia, a fim de não tomar-te mais tempo, peço-te o favor de ouvir-nos apenas por um pouco. Verificamos que este homem é perturbador, que promove tumultos entre os judeus pelo mundo todo. Ele é o principal cabeça da seita dos nazarenos, e tentou até mesmo profanar o templo. Então, o prendemos e quisemos julgá-lo segundo a nossa lei. Mas o comandante Lísias interveio, e com muita força o arrebatou de nossas mãos e ordenou que os seus acusadores se apressassem. Se tu mesmo o interrogares, poderás verificar a verdade a respeito de todas essas acusações que estamos fazendo contra ele. Os judeus confirmaram a acusação, garantindo que as afirmações eram verdadeiras. Foi isso que aconteceu. Tértulo começou o julgamento enchendo Félix de elogios imerecidos, e então passou a alegar 3 cabeças distintas de acusação contra o apóstolo Paulo. A primeira acusação levantada contra Paulo, durante seu primeiro julgamento romano, estava causando distúrbios facciosos entre todos os judeus em todo o império, o que era uma ofensa contra o governo romano e equivalia à traição contra o imperador. A segunda acusação contra Paulo era ser líder da seita dos nazarenos, que, segundo eles, envolvia heresia contra a lei de Moisés. A terceira e última acusação foi uma tentativa de profanar o Templo de Jerusalém, que, segundo eles, era uma ofensa não apenas contra os judeus, mas também contra a lei romana, que protegia os judeus no exercício de seu culto. Tértulo concluiu a acusação contra o apóstolo Paulo, afirmando:
com sérios desvios da verdade, que Elísias, o comandante da guarnição, havia levantado o prisioneiro à força. Isso foi feito, argumentou ele, quando os judeus estavam prestes a julgá-lo por sua própria lei eclesiástica, e assim levaram o assunto impropriamente a Félix. A tendência dessa representação foi evidentemente persuadir Félix a entregar o apóstolo Paulo aos tribunais judaicos, caso em que seu assassinato teria sido facilmente realizado, e os judeus que estavam presentes concordaram veementemente com as declarações de Tértulo, não escondendo sua animosidade contra o apóstolo Paulo e afirmando que essas coisas eram de fato assim. A defesa de Paulo. O governador fez então um gesto ao prisioneiro para indicar que ele poderia fazer sua defesa. Os judeus ficaram em silêncio. O apóstolo Paulo, depois de expressar brevemente sua satisfação por ter que defender sua causa diante de alguém tão familiarizado como os costumes judaicos, refutou Tértulo passo a passo. Paulo afirmou que em sua recente visita a Jerusalém no festival, acrescentou que havia apenas 12 dias desde que ele havia deixado Cesareia para esse propósito. Ele não havia causado perturbação em qualquer parte de Jerusalém. Em relação à acusação de heresia, Paulo afirmou que nunca se desviou de sua crença na lei e nos profetas, e que, em conformidade com essa crença, ele sustentava a doutrina da ressurreição e procurava viver conscientemente diante de Deus. Em relação à acusação de que ele profanou o templo, Paulo afirmou que ele havia observado deliberadamente as mais estritas cerimônias. Os judeus da Ásia, acrescentou ele, que foram seus primeiros acusadores, deveriam estar presentes como testemunhas agora. Aqueles que estavam presentes sabiam muito bem que nenhuma outra acusação foi trazida para ele perante o Sinédrio, exceto o relacionado à crença que ele tinha em comum com os fariseus. Havia toda a aparência de veracidade nas palavras do apóstolo Paulo. Eles se harmonizavam inteiramente com a declaração contida no despacho de Cláudio Lísias. Além disso, Félix residiu tanto tempo em Cesareia, onde a religião cristã era conhecida há muitos anos, e havia penetrado até mesmo entre as tropas, que ele tinha um conhecimento mais preciso de sua religião do que ser enganado pelas perturbações dos judeus. Assim, uma forte impressão foi feita na mente desse homem perverso. A resposta de Félix. Félix, no entanto, era um daqueles personagens que são facilmente afetados por sentimentos, mas sempre desviados de ação correta pelo motivo dominante do interesse próprio. Ele não podia decidir absolver o apóstolo Paulo. Ele adiou todas as investigações sobre o caso por enquanto. Quando Elísias descer, disse ele, decidirei finalmente entre vocês. Enquanto esperava por Elísias, Félix colocou o apóstolo sob os cuidados do centurião que o trouxera a Cesareia, com instruções para que ele fosse tratado com bondade e consideração. O confinamento estreito era realmente necessário, tanto para mantê-lo em segurança dos judeus, quanto porque ele ainda não havia sido absolvido. Ordens foram dadas para que ele tivesse todo o relaxamento que pudesse ser permitido em tal caso, e que qualquer um de seus amigos deveria visitá-lo e ministrar para seu conforto. Não lemos nada, no entanto, sobre a vinda de Lísias para Cesareia ou sobre qualquer outro processo de julgamento. Alguns dias depois, Félix entrou na sala de audiências com sua esposa, Drúzila, e o apóstolo Paulo foi convocado diante deles. Drúzila, sendo judia, se interessou vivamente pelo que Félix lhe disse sobre Paulo, e estava curiosa para ouvir algo dessa fé que tinha Cristo como objetivo. Assim, o apóstolo teve uma oportunidade em seus laços de pregar o evangelho, e uma oportunidade que dificilmente poderia ter obtido. Ao falar de Cristo, Paulo falou de justiça e temperança, o juízo vindouro. E enquanto ele estava discursando assim, a Bíblia afirma, Félix tremeu. Atos 24, verso 25. No entanto, ainda não ouvimos falar de nenhum resultado decisivo. Veja, vai por este tempo. Quando eu tiver um tempo conveniente, mandarei chamar-te.
foi a resposta do pecador aflito, mas impenitente. Somos explicitamente informados porque esse governador fechou os ouvidos à convicção e até negligenciou seu dever oficial e manteve seu prisioneiro em cruel suspense. A Bíblia diz: ele esperava receber de Paulo um suborno para sua libertação, conforme você vê em Atos capítulo 24, verso 26. Ele não foi o único governador da Judéia contra quem uma acusação semelhante foi apresentada a ele. Félix sabia muito bem como os cristãos ajudavam uns aos outros na aflição. Ele também pode ter tido informações sobre possíveis fundos com os quais o apóstolo Paulo havia sido confiado recentemente, por desconhecer aqueles princípios que tornam impossível para um verdadeiro cristão adulterar, por suborno, o curso da lei. Ele provavelmente pensou que havia tropeçado em uma oportunidade de enriquecer. Suas esperanças, no entanto, acabariam por não se realizar. Paulo, que estava sempre pronto para reivindicar a proteção da lei, não procuraria evitá-la por meios desonrosos. Os cristãos que sabiam orar por um apóstolo preso não se enriqueceram do dever de dar a César o que é de César, como Jesus havia dito. Assim, Paulo, a quem seria negado um julgamento final, permaneceu no pretório por 2 anos. Passados os 2 anos, um novo governador, chamado Pórcius Festus, substituiu Félix como o novo governante da Judéia. Festo queria manter os judeus do seu lado. Apenas 3 dias depois de ser instalado, Festo viajou para Jerusalém, onde os líderes judeus tentaram, sem sucesso, convencê-lo a transferir Paulo para lá. Festo não atendeu os seus desejos. Então, mais uma vez, os líderes judeus tiveram que viajar até Cesareia e comparecer perante a corte oficial de Festo. Mesmo assim, eles ainda não conseguiram fazer um caso. Paulo se defendeu, ainda tentando apaziguar os judeus. Festo perguntou a Paulo se ele estava disposto a viajar a Jerusalém para ser julgado. Paulo não apenas recusou, mas também usou seu direito como cidadão romano de apelar a César. Festo estava agora obrigado a enviar Paulo a Roma, para as mais altas cortes. Mais uma vez, os judeus de Jerusalém fizeram acusações contra Paulo. Eles disseram que era para que ele pudesse ter outro julgamento em Jerusalém, mas na verdade era apenas um truque. Voltar para Jerusalém seria muito perigoso para o apóstolo. Se ele voltasse para Jerusalém, eles o matariam. O governador Festus convocou todos para um novo julgamento. Ele pediu a Paulo que contasse seu lado da história. Depois de ouvir isso, Festo sabia que os judeus não tinham provas suficientes contra Paulo. Não seria justo dizer que Paulo era culpado, mas os líderes judeus eram muito poderosos e o governador Festo não queria tomar uma decisão que o irritasse. Ele perguntou a Paulo se ele estaria disposto a voltar para Jerusalém e deixar os líderes judeus tomassem a decisão. Paulo sabia que os judeus provavelmente o matariam se ele voltasse para lá, então ele não queria ir. Então Paulo disse algo que ninguém esperava. O que ele disse em seguida foi uma lei que ninguém, nem mesmo o governador Festus, poderia quebrar. Paulo disse: "Sou cidadão romano e tenho o direito de apelar ao mais alto tribunal do Império Romano. Se este tribunal romano não puder tomar uma decisão", disse Paulo, "então, como cidadão romano, recorrerei ao mais alto tribunal. Quero viajar para a capital, Roma, e comparecer a um tribunal perante o imperador César." O governador Festo deve ter ficado surpreso ao ouvir Paulo dizer isso. Mas Paulo estava certo. O governador não podia dizer não se um cidadão romano quisesse ir a Roma e comparecer ao mais alto tribunal do império. Assim, o governador Festo disse a Paulo e a todos na corte que sim, Paulo iria agora a Roma, assim que pudesse ser combinado. O governador Festo e todos os judeus ficaram surpresos que Paulo disse que queria fazer a longa e perigosa viagem a Roma. Mas Paulo não estava preocupado. Ele sabia de algo que nenhum dos outros sabia.
dois anos antes, quando Paulo estava na prisão pela primeira vez, em Jerusalém, ele recebeu uma visita especial durante a noite. Este foi o visitante mais especial que alguém poderia ter. Quando Paulo estava mais assustado e perturbado, o próprio Jesus veio e apareceu a Paulo na prisão. Jesus se aproximou de Paulo e disse: "Coragem! Assim como você testemunhou sobre mim em Jerusalém, você também deve testemunhar em Roma." Por essa razão, Paulo tinha confiança de que estaria seguro. Ele sabia que Deus queria que ele falasse às pessoas em Roma sobre Jesus. Deus cuidaria dele e o levaria em segurança para Roma. Enquanto Festo ainda contemplava essa reviravolta, o rei dos judeus, nomeado pelos romanos, o rei Agripa e sua esposa Berenice, vieram a Cesareia Marítima para prestar homenagem ao novo governador. O rei Agripa era o líder judeu aprovado por Roma. Então, novamente, Festo precisava impressioná-lo. Festo contou-lhes tudo sobre o prisioneiro Paulo e como o ex-governador Félix o havia deixado com esse dilema. Agripa achou isso muito interessante e quis conhecer Paulo. Félix planejou uma grande e ostensiva reunião com Agripa, funcionários de alto escalão e outros homens importantes da cidade. Durante a reunião, Paulo foi trazido diante do grupo. Paulo não desperdiçou esta oportunidade de compartilhar seu testemunho com todas essas pessoas importantes. Ele contou sobre sua educação formal, estrita adesão à lei judaica e sua antiga campanha fanática contra os cristãos antes de finalmente encontrar Jesus. Ele descreveu em detalhes o que Jesus lhe disse para fazer Agripa e os outros ficarem impressionados com o que Paulo tinha a dizer. Agripa e os outros ficaram impressionados com o que Paulo tinha a dizer. A reunião teve muitas cerimônias e provavelmente muitos discursos. Paulo foi chamado para falar na frente de todas essas pessoas importantes. Sobre o que você acha que Paulo falou? Você acha que ele implorou para que o deixassem sair da prisão? Não. Paulo aproveitou essa oportunidade para contar a essas pessoas importantes tudo sobre Jesus. Paulo contou ao rei Agripa como toda a sua vida mudou anos atrás, quando ele conheceu Jesus. Paulo explicou porque muitos anos ele tinha sido como os outros líderes judeus. Ele costumava pensar que os seguidores de Jesus também eram encrenqueiros, mas agora ele sabia a verdade. Jesus tinha vindo a ele em uma visão. Agora ele seguia Jesus e sempre tentava contar às pessoas sobre Jesus. Paulo disse que Deus queria que todos ouvissem sobre o rei Jesus. Esta é a razão pela qual os judeus queriam matá-lo. Quando ele disse isso, o governador Festus o interrompeu e disse: "Paulo, você tem estudado tanto que está ficando louco." Mas Paulo não era louco. Ele só queria que todos soubessem sobre Jesus e como Jesus pode perdoar seus pecados. Mesmo governadores e reis, Paulo não tinha medo de contar sobre Jesus a todos. Na frente de todas essas pessoas importantes, Paulo disse ao rei Agripa que ele deveria seguir Jesus também. Mas infelizmente, o rei Agripa não quis seguir Jesus. Depois de deixar Paulo, o rei Agripa disse ao governador Festo que Paulo não havia feito nada para merecer a morte. Ele deveria ter sido posto em liberdade. Mas todos conheciam a lei que não podia ser quebrada. Paulo havia apelado ao tribunal oficial de César em Roma. Ninguém tinha escolha agora. Paulo iria para Roma. Pouco antes de sua morte, Paulo escreveu esta carta comovente a Timóteo, que era como um filho para ele. Estas últimas palavras tiveram um significado poderoso para Timóteo, e mais ainda, para nós hoje. O apóstolo Paulo escreveu esta carta muito intensa e pessoal a seu filho amado na fé, Timóteo, de sua segunda prisão em Roma. Parece que a prisão final de Paulo foi muito mais severa que a sua primeira passagem pela prisão lá. Ele tinha poucos visitantes e sentia que sua morte era iminente. Foi uma grande época de inquietação por muitos motivos. Em 64 d.C., Nero teria mandado tascar fogo na grande metrópole em Roma e culpado os cristãos por tal crime. E é claro, por conta disso, mandou caçar o que para ele seria o líder dos cristãos, o apóstolo Paulo.
Em 66 começaram as guerras judaicas. Paulo provavelmente escreveu sua primeira carta a Timóteo entre 63 e 65. Esta segunda carta a Timóteo foi provavelmente escrita em 66 ou 67 d.C. A perseguição imperial recaía sobre aqueles que seguiam o estilo de vida cristão, e sem dúvida uma figura tão renomada como Paulo era guardada de perto. Parece que a liderança romana também sentiu que o cristianismo que Paulo ensinou e viveu havia virado o mundo de cabeça para baixo. A primeira prisão de Paulo em Roma, como já citei aqui, nos anos de 61 a 63 d.C., parecia ser que ele estava sobre uma espécie de prisão domiciliar e podia receber visitantes, tinha acesso às escrituras e podia ensinar livremente. Aparentemente, Paulo foi libertado da prisão e continuou viajando e ensinando, visto que suas cartas posteriores mencionavam viagens que não foram registradas no livro de Atos. Mas com o passar dos anos e a difusão da fama de Paulo, Paulo foi colocado novamente na prisão em Roma. Desta vez, ele não esperava ser libertado. Ele escreveu sua segunda carta a Timóteo percebendo que seu fim pessoal estava se aproximando. Ele deu algumas instruções muito específicas a Timóteo, abrangendo nosso compromisso com Deus e a maneira como devemos fazer a obra de Deus. Ele também alertou de uma forma profética como será a vida durante os últimos dias. Ao concluir a carta, ele incentivou Timóteo a vir rapidamente. Paulo ansiava por vê-lo e descreveu seus sentimentos de ser abandonado por muitos. Ele explicou em sua primeira defesa o seguinte: "Ninguém ficou comigo, mas todos me abandonaram." Mas Paulo sabia que o Senhor estava com ele e o fortaleceu. Ele estava certo de que havia lutado o bom combate e que a coroa da justiça estava guardada para ele. Esboço de 2 Timóteo. Aqui está uma maneira de resumir a segunda carta de Paulo a Timóteo. Nos capítulos 1, do verso 1 e 2, está a saudação pessoal. No capítulo 1, versos 3 e 5, vemos o agradecimento pela fé de Timóteo. Nos capítulos 1, versos 6 a 14, vemos a necessidade de coragem e fidelidade. No capítulo 1, verso 15 a 18, vemos o louvor de Onesíforo. No capítulo 2, verso 1 a 13, vemos a exortação à constância, comparações com soldados, atletas e fazendeiros. No capítulo 2, verso 14 a 26, vemos a exortação para lidar com a palavra de Deus corretamente. Nos capítulos 3, do verso 1 a 9, Paulo fala sobre um aviso de tempos perigosos e apostasia que virão. Nos capítulos 3, verso 10 ao capítulo 4, verso 5, Paulo fala sobre seu incentivo para pregar a palavra apesar da perseguição que se aproxima. E no capítulo 4, dos versos 6 a 22, Paulo comenta uma descrição das próprias provações dele mesmo e suas saudações finais. Incentivo a Timóteo e ao ministério. No capítulo 1, Paulo rapidamente encorajou Timóteo. No versículo 7, ele escreveu que o Espírito Santo é uma fonte de poder, amor e uma mente sã, autodisciplina e sábia discrição. Essas eram as ferramentas que Timóteo deveria usar em seu ministério. Ele lembrou Timóteo do plano e poder de Deus, que Cristo aboliu a morte e trouxe à luz a vida e a imortalidade por meio do Evangelho. Por isso, ele exortou Timóteo a seguir firme e permanecer comprometido. No capítulo 2, verso 2, ele disse a Timóteo: "O que de muitas testemunhas ouviste de mim, confia-o a homens fiéis, que também serão capazes de ensinar a outros." Paulo estava trabalhando para garantir o futuro da igreja, incentivando Timóteo a continuar e preparar líderes que fossem fiéis à verdade de Deus. Ele já havia escrito instruções semelhantes para Tito. Paulo enfatizou a importância de os ministros ensinarem como haviam sido ensinados. Este conceito assume mais urgência à medida que Paulo avança nesta carta final. Aplicações para todos nós. Quando lemos alguns dos princípios que Paulo dirigiu a Timóteo, pode ser fácil nos desculpar dizendo: "Estas são instruções para os ministros, não diretamente para mim como membro da igreja." Mas muito desses princípios se aplicam a todos. Na verdade, no capítulo 2,
Paulo abordou seis profissões diferentes contra as quais Timóteo poderia se comparar. Vejamos rapidamente cada uma delas. Um soldado enfrenta dificuldades e está disposto a sacrificar sua vida, nos versos 3 e 4. O atleta treina duro e quer vencer, no verso 5. O fazendeiro tem que trabalhar duro e ser paciente, no verso 6. Um obreiro em qualquer ramo de trabalho tem que trabalhar diligentemente. No versículo 24, um servo do Senhor, um pastor ou ministro, pode ter características e valores específicos ao avisar os irmãos sobre as astutas ciladas de Satanás, o arqui-enganador de todo o mundo. Em 2 Timóteo capítulo 2, verso 21, Paulo se dirige a qualquer pessoa. Cada um de nós deve fazer sua parte e desejar ser um vaso de honra. Todos os que fazem parte do corpo de Cristo devem ser diligentes para servir bem. Uma profecia que infelizmente vemos se tornar realidade. Em 2 Timóteo capítulo 3, verso 1 a 5, Paulo lista 19 atitudes para o tempo do fim que levarão ao estresse ou a tempos perigosos para todos. O versículo 5 avisa claramente a todos para se afastarem das pessoas que exibem tais características. Tal comportamento leva à corrupção dos membros e um ataque contra a verdade. Uma mensagem pessoal poderosa. Agora Paulo se torna muito pessoal com Timóteo. Em 2 Timóteo capítulo 3, verso 10, Paulo escreve a Timóteo com as palavras significativas: quanto a você. Timóteo conhecia Paulo desde sua juventude, e Paulo era como um pai espiritual para ele. Então, parece que o uso de Paulo de "mas quanto a você" teria um poder pessoal que atingiu o coração de Timóteo. Paulo começa esse capítulo 4 com palavras muito poderosas. Portanto, eu te ordeno diante de Deus e do Senhor Jesus Cristo. Em seguida, seguem-se avisos a Timóteo de que as pessoas logo se afastarão da verdade e se voltarão para as fábulas ou mitos. Infelizmente, o cristianismo moderno muitas vezes se afasta da verdade e oferece muitos costumes e fábulas pagãs. O apóstolo João também nos lembra a verdade que permanece em nós e estará conosco para sempre. Para que seja esse o caso, entretanto, devemos apegar-nos ao que nos foi dado. A morte do apóstolo Paulo. Pelos registros antigos das tradições judaicas e historiadores, Paulo foi decapitado em Roma, onde estava preso. Mas isso não é registrado na Bíblia. O que é registrado é que ele já sabia que seu tempo estava chegando e que estava preparado. Mas antes, Paulo resume sua vida de cerca de 30 anos de serviço a Cristo, nos versos 6 e 8. Enquanto ele espera a ressurreição para a vida eterna, e receberá a sua recompensa quando Jesus Cristo retornar para estabelecer seu reino. Ele destaca os membros para uma nota especial. Na verdade, Onesíforo, um membro de Éfeso que não abandonou Paulo, mas o renovou. Ele é mencionado duas vezes na carta. Por fim, Paulo olha como sempre para o seu Salvador, que não o decepcionará e que o entregará ao reino. Paulo termina no versículo 22. O Senhor Jesus Cristo seja com o vosso espírito. Graça esteja com você. Amém. A palavra "você" ali está falando com toda a igreja, todos que aceitaram a Jesus como seu Salvador. Esta mensagem se estende de Timóteo a todo mundo. Todos podem tirar suas lições desta carta, muito pessoal, de um dos maiores servos de Deus.